Geladeira Samsung. Olha aí, ó. Vou mostrar para vocês todas as características dessa geladeira. Ela gasta 39 kW mês. Essa geladeira ela é bivolt. Então ela é 110, 220. Viu? Tem o selo do Inmetro. Olha lá, o Inmetro. Então, se o Inmetro aprovou, que é um órgão regulamentador do Brasil, se o Inmetro, quase que não sai, se o Inmetro aprovou, é porque a geladeira é boa. Olha lá, ela tem um painelzinho aqui, onde que você faz a média das temperaturas, né? Ela tá na temperatura 2, muito boa. Agora aqui, ó, aqui é onde vem um pulo, ó. Essa geladeira, ela é tecnologia inverte. O que significa inverte? Essa geladeira, o motor dela, ele trabalha suavemente. Suavemente, essa é o motor dessa geladeira. Vamos lá, vamos abrir. Vamos abrir aqui. Essa geladeira, ó, tá ligada. A luz dela é de LED. Aqui, acho que não tá gelado não, que a gente botou água agora há pouco. Tá não, tá gelado ainda não. Ela chegou agora, então é uma geladeira nova, mas ela é muito boa. De LED também. Sim, uma coisa, o motor dessa geladeira eles dão garantia de 10 anos. 10 anos no motor dessa geladeira. Viu? Aqui é a geladeira. O acabamento dela é muito bom. Para quem mora na praia. Aqui, ó, quem mora na praia. Isso é tipo um plástico, envelopamento. Só que é de fábrica, é diferente, né? Para quem mora na praia, não tem aquele que enferruja aqui. Aqui não enferruja não. Aqui não enferruja de jeito nenhum. O que vai enferrujar são esses cantinhos aqui, ó. Mas aí você colocando, tratando com White Lubre, aquele White Lubre, isso aqui não enferruja não. Você passa aqui, o White Lubre protege isso aqui. Entendeu? Eu digo isso porque eu moro aqui na beira da praia. Ela tem até aquela tecnologia que você fecha, você tem que esperar um pouco, ó, para abrir. Ela não tá liberando a porta. Ela dá um tempo para depois abrir. O que eu posso falar mais dessa geladeira? De bom dela. Ela aguenta pico de tensão. Ou seja, se a energia sua cair, ela sustenta o motor e não deixa queimar a placa. Isso é o que o fabricante diz. Se a energia oscilar para cima, ela aguenta também. Porque ela é bivolt. Entendeu? Por isso que a gente comprou essa geladeira. Porque a energia daqui do Recife cai direto. É pra cima e pra baixo. Aí você pergunta pra mim, mas e aí, eu moro em São Paulo, mas a minha energia lá, a sua energia daí de São Paulo, não sei se hoje continua sendo na Eletropaulo, também a energia velha suja, cai também, queima muitos eletrodomésticos, viu? Queima muitos eletrodomésticos aí em São Paulo também. Aqui no Recife queima. A geladeira, muito boa. Aqui, ó, já liberou a porta. Aqui, a temperatura do freezer. Eu deixo aqui no meio. Por quê? Eu deixo aqui no meio. Porque diz mínimo e máximo. Aqui, ó, freezer, refrigerador. O máximo do refrigerador, pan, e o mínimo. Então eu divido meio a meio. Aí eu deixo aqui no meio, tanto para baixo quanto para cima. Aqui o recipiente de guardar que você bota para gelar gelo. Aí você gira e cai aqui dentro desse recipiente aqui. Entendeu? Olha a setinha aqui, ó, girando para cair os cubozinhos de gelo. Você vira isso aqui. Eu não vou virar agora porque eu coloquei água. A água tá lá, você virar, vai ser uma bagaceira danada. Então você gira e ele joga. Aqui a lâmpada de LED, já falei. Na porta dela tem
recipiente aqui para guardar alimentos. Agora vamos para aqui, vai liberar agora. Aqui, ó. Aqui para você colocar os ovos, né? São meia dúzia de ovos, 6 ovos. Tem o primeiro recipiente, o segundo e o terceiro. Aqui para você guardar o seu vinho, suas coisas. Aqui para guardar legumes, né? Aqui é o recipiente de guardar legumes, bem arejado. Ele tem uns furozinhos no cantinho aqui, ó, bem arejado para abertura não. Porque se você coloca num recipiente totalmente fechado, o que vai acontecer aqui? Fica totalmente o alimento fechado. Esse aqui eles pensaram bem. Aí tem isso aqui para arejar, muito bom isso aqui. Aí tem um arejamento também aqui. Esse daqui é outro recipiente para você guardar fruta, legumes, né? Acho que as frutas deveriam estar aqui. Aqui, ó, tem esse tirador. Isso aqui é um negócio que eles fizeram arretado. Vou falar sobre isso aqui, ó. Isso aqui é o desonizador. Isso aqui é para tirar o odor da geladeira. Digamos, você tem um alimento que estraga aqui e vem estragar. Esse bichinho aqui, ó, trabalha para tirar o fedor da geladeira. Olha assim, a catinga daqui da geladeira, tira. Viu? Aqui, aonde que vem para gelar. Aí sim, tem essa plataforma. Olha como é que elas são. Elas se movem. Nem chegou ainda a tirar os plásticozinhos. Nem chegou ainda a tirar os plásticozinhos, mas vai tirar. Aqui, ó, mais uma plataforma. Vai tirar os plásticozinhos. Aqui, outro para colocar alguma coisa. O peixe. Olha lá apitando. Por quê? Tá escutando o apito? Porque parou muito tempo com a geladeira aberta. A tampa da geladeira tá pedindo para fechar, aí você fecha. Entendeu? Ela avisa quando tem alguma coisa irregular. Então, tá aí. Se você gostou desse vídeo explicando a geladeira Samsung, que você compre essa geladeira. Ela aguenta picos de tensão. O motor dela é inverter, ela gasta 39 kW mês. Ela é econômica, essa geladeira. Então, se você gostou, ó, compartilha, mostra para seus amigos aí a nova geladeira da Samsung. Vai aí, bota aí se você gostou, porque aí sim eu vou saber que você gostou ou não gostou do vídeo, né? Abraço!